Dominada na sequência pelo Fagner. Olha o Zé Wellison de novo em cima dele. Fagner mostrou a sua coleção de chapéus. Jogou a bola no Renato. Boa bola para o Yuri Alberto. Botou na frente, bateu pro gol! Olha como ele recebe, já deu uma olhadinha. A movimentação do Yuri é de centroavante. Esperto, recebeu com condição de levemente ajeitar. Olhar para o goleiro, bater de pé direito, bater firme, bater pro fundo do gol. E Yuri Alberto, camisa 9. O Corinthians empata o jogo, vai buscar o empate.